Então vamos lá, começando aí mais um combate. Gabriel versus o Matheus. Gabriel com shorts preto e o Matheus com shorts branco. MMA Amador, previsão 3 rounds de 2 minutos. Tenta um chute agora que passa no vazio. O chute do Matheus. Bicudaça do Gabriel. Ouvido aqui. Tenta responder ali também o Matheus. Uma altura um pouquinho maior ali o Matheus. Responde também ali com pisão frontal agora o Gabriel. Tenta um clinch. Um cruzado de direita. Acabou chutando ali a região da linha de cintura do Matheus. Que respondeu agora, mas foi no vazio. Até comemorou agora. Ih, rapaz, que bicudo, hein? Responde o Gabriel. Tentou ali um direto de esquerda. Opa, perdeu o equilíbrio. Ui, rapaz, a mão agora do Matheus passou muito perto do Gabriel. Colocou na grade. Tem que sair dali o Gabriel. Linha de cintura. Tenta aí começar uma combinação ali, mas a luta foi pro chão. Meia guarda. Ih, rapaz, parece que vai vir com tudo ali o Matheus. Consegue. Ih, tirou a perna dali. Sem parar agora.
Interrompe o Anderson Procópio. Aos 2 minutos e 20 segundos do primeiro round. Vitória de Matheus Ferreira. Matheus Souza.